Nossa caminhada juntos está chegando ao fim. A viagem continua, mas daqui para frente, você, professor, professora, segue com seus companheiros, seus alunos e sua escola. A essa altura do curso, o professor já se sente como parte da comunidade. O seu trabalho é feito a partir de pessoas, com elas e para elas. Professor solitário? Desculpa, mas não existe. Ah, está certo. Foi só um jeito de começar a me despedir do nosso público. Você está iniciando a unidade 8, a última do módulo 4 do Pró-Formação. Nestes 2 anos de estudos, é bem provável que você tenha mudado como pessoa, como professor, como cidadão. E nenhum segredo ou mágica aí, é que de alguma forma você transformou o seu trabalho e a sua visão das coisas. Foi ou não foi? Eu mudei muito. Aprendi a observar melhor o comportamento dos meus alunos, aproveitando os conhecimentos que eles trazem de suas casas e da sua realidade para a sala de aula. Os conteúdos que dentro do Pró-Formação, dos livros didáticos, bate realmente com a realidade do aluno. Então, faz com que você mude, que você queira mudar. Antes do Pró-Formação, eu era muito tradicional, ficava presa aos livros didáticos. Minhas aulas eram paradas e eu valorizava muito a teoria. Hoje, eu não sou mais. Eu sou mais dinâmica e procuro todas as fontes de conhecimento para melhor aprendizado dos meus alunos. Eu mudei meu jeito de trabalhar, porque antes vinha os conteúdos, né? Pra gente trabalhar e a gente trabalhava diferente. E com o Pró-Formação, abriu novos horizontes. A gente trabalha os conteúdos na realidade local. Onde eu trabalho, a zona rural, né? Então a gente trabalha de acordo ali com a realidade dos nossos alunos. A Pró-Formação me fez refletir, encaixando cada peça até chegar nas nossas aldeias, ressurgir na memória os 500 anos de invasão no nosso sentimento. Também quero fazer o mesmo com os alunos, a lutar sempre como nossos antepassados foram, mas com luta de sabedoria e guerrear a favor da justiça, graças ao Pró-Formação. Eu acho assim que o Pró-Formação foi uma janela que abriu para a gente. Depois de cursar o Pró-Formação, mudei o jeito de ser. Já não sou mais aquela pessoa de aplicar o modo como tinha aprendido. E também o meu modo de trabalhar com os conteúdos ou um determinado assunto já é diferente, onde o aluno compreende com mais facilidade. Isso também depois de cursar o Pró-Formação. Muita gente não acredita em mudanças, mas também é difícil acreditar na falta de mudanças. Com acesso à informação e com vontade, é claro que as pessoas podem mudar suas vidas, suas ideias, o mundo. O professor, esse aí então, é um construtor da história da educação. Uma história que está sempre sendo escrita. Claro, os memoriais que você coloca no papel são resultado de um pensamento seu sobre sua atividade ao longo do tempo. O que você descobriu? Como foi que fez isso ou aquilo? Qual a atitude dos alunos? Escrever é uma prática que você não deve interromper nunca. Afinal, sempre existirão novas descobertas a serem registradas. O melhor resultado da nossa atividade, fazer folheto, foi as crianças se sentirem fazendo uma coisa importante para os pais e amigos. Aqui, a tal da barriga d'água, a esquistossomose, para muita gente não tinha relação alguma com o caramujo ou com a qualidade da água que o pessoal bebe. Agora, a coisa mudou em função do empenho dos meninos. A gente, às vezes, pensa que não, mas as crianças reconhecem, e muito, o sofrimento de quem está doente. Sei, sinto que a atividade é boa para eles. Mas ainda fico pensando se dá para ir um pouco além e tentar fazer eles verem que essa iniciativa pode servir em muitas outras situações. Queria que eles conseguissem generalizar. É muito bom acompanhar o trabalho da professora Zélia. Ainda bem que ela escreve. Senão, já imaginou? Ia ficar tudo só na cabeça dela e muita coisa ficar esquecida. Não é à toa que a história de vida e de trabalho dos professores chama tanto a atenção dos pesquisadores. No seu guia de estudos, você fica conhecendo o pensamento de algumas pessoas que, imagine, estudam professores. Fiquem tranquilos. Ninguém vai colocá-los num laboratório. Pelo contrário, a experiência de cada um é única e não pode ser repetida. Ao longo de sua caminhada pela vida toda, o professor vai construindo conhecimento que é só seu. São respostas encontradas para suas dúvidas, são formas exclusivas de agir, sentir e pensar sobre seu mundo. Por tudo isso,
É importante saber como se forma um professor. A minha infância foi uma fase muito difícil por ser e faço parte de uma família indígena. Fazendo parte de uma comunidade indígena, o meu primeiro contato com a língua estrangeira, naquela época o português, foi com o professor branco. Não sabia o que ele falava e nem entendia o que ele explicava, por isso tive muita dificuldade de aprender. Não tive acesso a escolas por não ter professores. Sou de uma família humilde com pais analfabetos. Lembro-me que tinha um desejo imenso de estudar. Escola? Eu lembro que era o meu maior sonho, né, estudar, né, que meu pai sempre falava, meus filhos não vão ser burros como eu. Era muito bonita, era de madeira, né, lembro muito da minha professora, que era boa, mas também era severa, ela sempre trazia um bambuzinho, né. Houve muitas mudanças, sim. Na minha época, a época que eu estudava com a época de hoje, né? Hoje o aluno tem mais, assim, por exemplo, ele pode expor o seu ponto de vista, participar mais, né? E naquela época não tinha essa toda participação, você não tinha assim, liberdade de falar, de expor seu ponto de vista, era só o professor que falava. Comecei a dar aulas em minha casa, uma hora por dia, no intervalo do meu trabalho. Até o dia que construíram uma escola, onde fui dar aulas oficialmente, isto quando eu tinha 16 anos e meio. Eu não tinha assim, intenção de ser professora, não. Mas aí, quando eu entrei na sala de aula, aprendi a gostar, não tinha assim, um conhecimento adequado, como lecionar, não tinha nada, fui aprendendo aos poucos. Né? E a secretaria também ajudou muito, né? Cedendo os materiais. Então, o importante disso é que eu aprendi a gostar. Eu não queria ser professor, mas agora adoro a minha profissão, amo de paixão. Eu acredito que ensinando, nós estamos aprendendo. Não existe essa, eu já sei tudo. Sempre a gente está aprendendo. Cada dia que passa, me torna cada vez mais capaz e penso nos outros professores. Será que penso como eu? Acredito que pode haver mudança na sociedade? Meus pontos negativos, meus pontos positivos, minha relação com meus alunos, tudo isso são anotados para no final do dia, né, a gente ter aquela reflexão, repensar onde foi que eu errei, onde que eu preciso melhorar, aperfeiçoar cada vez mais. As anotações faz a gente crescer e corrigir. A gente sempre está buscando, né, está verificando, né, os nossos erros, né, e os nossos acertos também, e se avaliando. Claro que quem tira maior vantagem nos memoriais escritos é o próprio professor. Essa reflexão é a sua base, é o chão que ele pisa. O que já aconteceu, o caminho percorrido, serve para planejar o próximo passo. Planejamento do ensino é o tema de ação docente na nossa última unidade do Proformação. Lendo o guia de estudos, você vai ficar sabendo que planejamento é resultado de experiências e escolhas do professor. Planeja-se o que acontecerá no ano, no mês, na semana e na próxima aula. A situação dos alunos permite escolher determinados objetivos de ensino. A partir daí, definem-se os conteúdos a serem trabalhados, como isso vai acontecer, onde, quando e até como os alunos serão avaliados. Resolvi discutir com as crianças ideias sobre o meio ambiente e as relações que existem entre locais distantes. Primeiro, estou pensando em ir com eles ao córrego para observação. Ali, existe um cheiro ruim porque os peixes morrem, devido ao agrotóxico usado nas plantações das fazendas. Depois, apresentarei a eles fotos, mapas e o globo terrestre, para permitir que reconheçam a continuidade do espaço. Os rios de fronteira talvez seja um bom começo. E finalmente, a ideia de que os rios chegam ao mar. Penso que é um jeito interessante de fazê-los perceber que os problemas ecológicos nem sempre têm fronteiras e que cada um no planeta pode fazer algo para melhorar a situação. Para avaliar, pedirei que me contem uma história de um lixo, a história de uma garrafa de plástico, que vai boiando pelos rios até o mar. Essas informações e outras ideias para aproveitar nos seus próprios planejamentos você encontra no seu guia de estudos. Em Identidade, Sociedade e Cultura, você encontra mais informações sobre as ameaças ao meio ambiente e os riscos que as mesmas representam para a humanidade.
Que a previsão do tempo nunca foi perfeita, tudo bem. Mas as alterações que têm surpreendido as pessoas dão uma sensação de desequilíbrio geral. O dióxido de carbono dos motores dos carros e outros poluentes despejados na atmosfera pela indústria e pelas queimadas, o aquecimento do ar e o aumento do efeito estufa, a poluição das reservas de água doce e do mar. Tudo isso vem representando riscos para as pessoas e outros seres vivos. As consequências são imprevisíveis. Certeza só temos de que o problema é mundial e ultrapassa as fronteiras dos países. Afinal, as divisões regionais são invenção humana. Na verdade, o planeta Terra é como um gigantesco organismo onde cada parte se relaciona com as outras. As correntes de ar e as marítimas fazem com que o poluente descarregado sobre o Japão, mais dia menos dia, chegue até a Austrália. E o esgoto do litoral brasileiro vai parar na costa africana ou da Europa. É importante trabalhar com os alunos para fazê-los entender que não só o problema é de todos, mas como a solução vem com a atitude de cada um. Algumas coisas básicas. Os três R's. Reduzir a retirada de recursos naturais, reutilizar ao máximo os produtos existentes e reciclar os produtos. No caso das crianças, um bom começo é a reutilização de folhas de papel usadas de um lado só. Outros ótimos exemplos são a geração de energia a partir de fontes renováveis como o sol e os ventos, dispositivos que diminuem a poluição do ar, das águas e do solo e, claro, a coleta seletiva que facilita a utilização do lixo reciclável na produção de novos produtos. Já em vida e natureza, a saúde das pessoas é que é apresentada como indicador da qualidade do ambiente. Regiões deterioradas, onde a água, o ar, o solo estão comprometidos, apresentam grande índice de doenças na população. Um dos maiores inimigos da saúde são os esgotos descarregados em rios, que são fontes de água da população. Como na maioria das vezes as águas não são encanadas e muito menos tratadas, vários micro-organismos podem invadir o corpo e causar doenças. Sem tratamento, trazem a morte. Os depósitos de lixo também atraem animais transmissores de doenças. Fora isso, a produção de lixo é um dos motivos de maior preocupação, porque os restos, a sujeira, nunca param de chegar. E quando o lixo industrial, como plásticos, metais ou vidro, demora meses, anos, séculos para ir embora. As regiões da Amazônica e do Pantanal Mato-Grossense ainda enfrentam outro grande problema, o do envenenamento das águas por 250 toneladas de mercúrio por ano. O metal tóxico chega até as pessoas pela água, pelo ar, pelas plantas, peixes e outros animais que fazem parte da dieta do dia a dia. A professora Zélia também aproveitou os conhecimentos de linguagens e códigos da Unidade 8. Ali os temas são os álbuns e os livros de imagens. A foto, a ilustração, tudo que pertence ao mundo da imagem recebe atenção especial. As riquezas das ilustrações são apresentadas em todo o seu potencial. De certa forma, elas podem facilitar a chegada das palavras, permitindo que as crianças se apropriem da noção de narrativa. A professora Zélia resolveu usar a história de imagens para avaliar a aprendizagem do conteúdo Seres Vivos e Homens, um Mundo Só. Será que os alunos realmente percebem que uma coisa acontecendo aqui terá reflexos a milhares de quilômetros? Uma garrafa. A garrafa foi jogada no Rio Dourado. Passou pelo Rio Paraná. Ela descia e subia as ondas. Ela passou por o rio Iviema, passando a cidade dourada, passando todo o lixo lá, desgarrado. E até que desagou no rio, no Oceano Atlântico. Ela encontrou muitas outras que ficaram para trás, que não conseguiu ir para frente. Esses livros podem ser usados para apresentar o trabalho para as crianças que ainda não sabem ler. Ler palavras, é claro. E desse jeito a professora vai realizando esse trabalho bonito, que é levar uma chance de crescimento para as pessoas. Informação só? Muito mais. A escola representa a possibilidade das pessoas criarem seu próprio conhecimento, as suas verdades, e assim transformarem suas vidas e o mundo. Para melhor.
Bom, falar o quê? Bom estudo e... bom trabalho. O maior obstáculo do professor da área rural é a falta de transporte e acesso aos cursos de capacitação e o reconhecimento e valorização do profissional. O maior obstáculo que eu tinha, particularmente, era a falta de preparação para ensinar os alunos. Bom, para mim, eu acho que é o reconhecimento, né? Antes do pró-formação, era se chamar de leigo, que eu estudei 3 anos no magistério e não tive oportunidade de terminar o 4º, então eles falavam, professor que não tem o magistério é leigo, sabe menos que o que estudou 4 anos lá dentro da sala de aula. Nós não agradamos a todos. Por exemplo, tem pais que estão contentes com o seu trabalho, que reconhece, que valoriza, e tem outros pais que não te dão o valor que você merece ter. Professor que mora lá na zona rural, não poder se aprimorar, né? Que agora com a formação mudou, né? Esse obstáculo está sendo vencido. A melhor recompensa é quando vemos os nossos alunos encaminhados na vida, gozando o privilégio do saber. Minha recompensa é quando eu vejo meus alunos alfabetizados, ou quando eu passo assim, as atividades e eles conseguem. E também eu sempre tento passar para eles que eles sejam assim, pessoas que saibam os seus deveres, os seus direitos, sabe? Aquele cidadão crítico do futuro. Pretendo continuar estudando no nível superior e obter a formação necessária para que realmente possa fazer do meu aluninho o cidadão crítico a defender seus direitos e o direito da sua comunidade. Vou continuar pondo em prática o que aprendi no pró-formação e dar continuidade aos meus estudos fazendo uma faculdade.